aeroporto de Campinas, agora nós tá olhando os aviões, olha lá, ó, só olhando mesmo, porque andar por enquanto não, mas tá olhando, olha lá, já passou 3. Agora, olha, mostra filma ali pra você ver como é que é, ó, tá vendo, é da azul, olha lá, tá vendo como é que é? Os aviões ficam ali é o aeroporto. Lá, aeroporto Viracopos. É, ali é a pista, aí agora vai descer, olha aí, ó, foca. Olha lá, lá vem. Esse é diferente. Essa é diferente, já tem mais duas vagas. Ih, essa aí é muito difícil. Essa aí é o Nanico. A gente andar no trem dele, gente, imagina. Nossa, o passarinho voando. Ih, nós tá o dia todo. Vai lá, leva em outra. Tá doido, vai fazer congestionamento. É congestionar, uai. Quero andar naquela pequenininha. Olha lá, olha, vem outra luz, ó, esse farol acesa, como é que eles enxergam? É mesmo, por que o farol desse tá aceso? De dia não precisa, não precisa? A luz? A polícia multa, né? A PF, né? É isso aí, ó. Aí, você viu que a pequenininha passou? Top. Olha lá vem outro que é. Olha lá, Cadê ele? Vamos focar nele, cadê ele? Segura você, que você vai ver a gente levar. É, segura eu aí, olha lá vem, ó. O farol dele tá aceso. É pra enxergar, mas é nós aqui. É pra iluminar. Porque lá na que você tá passando tá escuro, né? Eu ia ser bom cagar quando você pular e mandar lá de cima na cabeça dos outros. A vez que eu caguei no ônibus que eu fui pra São Paulo e joguei dentro da minha nossa, se eu fosse o avião, você tava a cabeça de um aqui embaixo. Corta essa parte. Olha lá, olha lá. Lá vem. Grande, ó. Aquela ali é grande, olha lá, olha lá. Ai não, eu quero dar um dia num desse. Olha aí, cara. Olha lá, vai. Vou subir aqui no morro mais alto também. Olha lá, ó. Olha lá. Esse é grande. Olha lá, olha o bichão. Olha aí. Olha ali, que impressionante. Por que eles fazem um barulho quando eles estão naquele rumo ali, né? Ai, pra falar que tá parando, ai. Ó, medo de estar caindo. Ah, mano, eu tenho Deus que livre guarda sair de lá, gente, é só Deus pra guardar. Eu tenho medo de andar, sabe, esses trem. Eu não vou ter coragem, não. E aí o movimento? Olha o movimento de carro. É carro embaixo, avião em riba. E passarinho voando e os passarinhos saem tudo correndo. Olha, vem outro. Vem outro, mas o que é isso? Só colmeia de avião. Olha lá, vem outro longe de ver, ó. Gente, o povo anda demais. A gente falou com Deus. Deus te olha. Eu vou despedir que eu vou ver os aviões mais aqui e pedir a Deus pra um dia eu andar num desses, quem sabe?